Começando, senhoras e senhores, mais um programa Tempo de Qualidade, mais um super tema, mais um super convidado, Vivi Ribas, boa noite. Boa noite, Misa. Boa noite, boa noite. Ah, tá, desculpa, tô um soquinho aqui. Tô, não, não, tô nada violenta hoje, sem soquinhos. Boa noite, galera do Tempo de Qualidade que está conosco em mais uma terça-feira aqui no ao vivo pelo YouTube. Voltamos a terça, né? Voltamos, Ficamos um tempo sem é, ser na terça, a gente tava né? Meio, né? Um dia na quarta, outro dia na terça. Isso. Acho que é porque os jogos do Grêmio. Jogos que... do Grêmio, né? É. Aqui é a casa do Grêmio, dia de jogo a gente Falando passa por aqui. Aí... O que tu acha? Vamos, tá, vamos, vamos pular. Hoje não é dia de falar de pula, futebol. Pula, pula o <laughs> Que barbaridade, Vivi, que super assunto, Vivi. Que super O assunto. nosso convidado com certeza já emocionou pessoas que vão assistir esse vídeo. O nosso convidado com certeza já foi abençoado por pessoas que assistem esse vídeo, porque ele trabalha na Transurb e ele trabalha vendendo balas e ele trabalha cantando, né Vivi Ribas? Que coisa linda. Eu tô muito ansiosa para conhecer a história Isso. do nosso convidado. E quero também dar uma saudação para você que está nos ouvindo pela felicidade, né, Mizé? Talvez hoje não seja terça-feira, mas você esteja nos ouvindo. Então, vai lá no YouTube, dá uma conferida que o programa de hoje tá especial. Vem você que está no FM, inscreva-se no nosso canal. Desce o Azeredo! Cantor, vendedor, ministro, vamos ver aí, pai, né? Vamos ver um pouquinho desse, vamos conhecer esse grande homem, grande literalmente, né? O cara tem quase dois metros de altura aí. Já chegou batendo grande, na cabeça na lâmpada. Grande talento também. <laughs> é. Desce o Azeredo, bem-vindo ao programa Tempo de Qualidade, Rádio Felicidade, boa noite. Muito boa noite a todos que estão nos ouvindo, que estão nos assistindo, né? Para mim é uma honra imensurável, é... tô muito alegre de estar tá aqui hoje presente com vocês nesse nesse programa e para mim é uma honra poder compartilhar um pouco da minha história compartilhar um pouco da do meu dia a dia para que as pessoas que não me conhecem possam saber o, o que eu faço cada dia né É isso mesmo vamos lá é, é emprego gente é emprego é trabalho e é ministério você como desce consegue consegue trabalhar e ter um ministério ao mesmo tempo fica aí fica com a gente porque com certeza você vai se emocionar. Vamos ouvir um pouquinho dele. Vamos pedir pra ele cantar ao vivo, né, Vivi? Ah, vai ter que ter, vai ter que ter um ao vivo Tem, aqui Tem que né? cantar ao vivo é. aí. Então fica com a gente, compartilha esse programa, deixa aí o seu like, comenta. Gente, comentário é muito importante. Faz a tua pergunta. Você que já viu o Desce no Trem, alguma viagem, você que já foi abençoado através da música dele, ou já deu uma risada com esse show que ele era da comédia também, né? Começou na comédia. Começou né, da Vib? comédia. Comenta aí, deixa nos comentários aqui no canal Tempo de Qualidade. Vamos aos patrocinadores, Viviane? É isso vivas. aí, Misa. Sabe o que eu estava pensando? É importante você compartilhar, comentar, fazer todo aquele, aquele apoio, porque nós não estamos no Transurbe, mas você nos ajuda a vender o nosso produto. É verdade. Que é o tempo de qualidade. Então, é dá aquela moral aí para tempo de qualidade. Vamos falar dos nossos patrocinadores, né? Eles que estão sempre conosco: Igreja Embaixada da Fé, Save Soluções, Masardo, a marca do bem. Akimo Joacir da Cunha. Joacir que tá num cruzeiro, né? Tá. O oh, Joacir... Oh, Joacir tá curtindo eu lá, né? Eu fiz uma hashtag, eu é. fiz, pedi pra galera invadir o Instagram dele e botar assim, ó. Te ouvi na felicidade, Joacir Jack. <laughs> tá aí, <e> o Jack <laughs> e a estão postando todo dia. <laughs> o <Jesse> foi em peso. <laughs> lá participar, chamar ele de Jack. Valeu, Joacir, tamo <laughs> junto. Beijo, Joacir. Zanata Seguros. Funerária Daniel. Arte som, instrumentos musicais. Agência de empregos Vencer. E Maná Hamburgueria. Também um salve para nossa casa aqui, Copeiro TV, né? O telefone dessa galera está aqui. Você encontra aqui na descrição desse vídeo e de todos os vídeos aqui do nosso canal do YouTube. Décio Azeredo, apresente presentes para nossa audiência, idade, família, quando começou a cantar. Só para a galera conhecer quem é o nosso grande convidado da noite. Bom, para quem não me conhece, né? Me chamo Décio Giovanni Azeredo Conceição, mais conhecido como Décio Azeredo. Tenho 24 anos, né? Sou de 1997, parece ter menos, né? Na verdade, mas tenho 24 aninhos. Eu sou de canoas aqui mesmo. Sou casado, tenho uma filha. Minha filha, inclusive, agora fez um aninho. Mandar um beijo para minha esposa, né? Andressa e pra minha filha Helena. Beijo, Andressa. E. E, cara, eu acho que era isso, né? De, de é início, isso, assim, não vou deixar, não vou, dar, não vou dar muito spoiler música. agora. quando é que tu começou a cantar desde pequeno? Cara, na música eu sempre tive a influência dos meus, meus tios, né? Meus tios, primos, sempre. Então, festa de família, Natal, aniversário. A galera sempre levava, era, era balde, era tudo. Então, sempre tive essa influência. Sempre tive o sonho de cantar. Can... Era balde? Isso, balde, pra tudo fazer. Tu... Isso. Cara, ah, pra fazer teve... o bumba ali. A, até uma história legal aqui, cara. Acho que eu nunca contei isso aqui, né? Vamos vida. lá, vamos lá. Que quando eu era pequeno, eu, montei, eu fiz uma guitarra, cara. Peguei umas madeiras lá em casa e fiz uma guitarra. Não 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 saiu do jeito que eu esperava, né? Mas, mas tinha até um vídeo. Eu vou ver se eu acho esse vídeo assim. <laughs> eu cantando, eu tinha deixado o cabelo crescer na é. época. Ficou um estufo do cabelo pra fora do boné, assim, porque era o vale cabelão aí, grandão. Cabelão. E a mãe filmando, naquela época não tinha celular de qualidade que nem tem hoje, né? E é. a gente cantando ainda na época, eu e meu primo. Meu primo com uma vassoura, fazendo que era o contrabaixo eu com a guitarra, porque Ai, eu sempre tive o sonho só, de tocar. Rapaz. E a mãe fazendo o vídeo e dizendo assim: Ah, meu filho, um dia eu vou, quando tiver no Faustão, a mãe vai postar esse vídeo e tal. Olha aí, e ó. Não faz... no... Hoje nem o Faustão nem tem mais programa, é vai ter que ir é, é verdade, é verdade, né? Faustão agora. foi pra Band agora. E não é tá ver... no Faustão, mas tá aqui no é... tempo de qualidade. No tempo certeza, de Ô, né? né? louco! É... Vera, bicho! Quem sabe faz ao vivo, meu! E, cara, faz, acho que faz quase 10 anos já isso, e, e hoje tá aqui podendo compartilhar, isso é muito legal. Que legal. E hum. agora o palco dele é o Trezor, é, Olha, e, e quantas milhares de pessoas te escutam e te assistem, né, Décio? Verdade. Então quer dizer que a música tá no teu sangue desde pequenininha. Tá no meu sangue desde pequenininho, né? Meus tios, meus tios, tem tios que tocam na noite, tem a minha prima que que veio a falecer esse ano também de covid, cantou no Raul Gil, né? Olha Participou aí, cara, do... família talentosa. No Raul Gil e tem primos meus que cantam também que ministram na igreja, Tá no DNA. É, tu sempre foi cristão? Não, cara, eu nasci no lar assim de católico, né? Uhum. A gente era católico e aos 15 anos, um amigo meu me fez um convite para mim ir numa igreja. Ah, meu, vamos na igreja comigo hoje, que com 15 que... anos, é, com 15 anos, aí depois vai ter o um meu aniversário e tu vai comigo ali e tal, e depois a gente larga pro aniversário junto. Ó, eu, a estratégia do eu, amigo, hein? E eu, não, tranquilo, eu já não querendo Esse, ir, é né? Esse evangelista nato. E eu já não querendo ir, né? Aí eu, bah, falei, bah, meu, mas eu não vou tirar o boné e a bermuda. Ele, não, meu, Deus não olha o que tu veste, Deus olha o teu coração. Bilo, Ele falou pra mim. E o cara era... E eu, bah, tá bom, falei, mas eu vou só hoje, meu. Ele, não, tranquilo. Cara, eu fui naquele dia e, e fui bem tratado e nunca mais parei de ir. Que legal. Que coisa linda, olha aí que história de evangelismo. Legal, né, vida? E me conta, você é hoje... Como disse o Miz, o teu palco é o Transurb, né? Uhum. Mas você sempre cantou no Transurb? Não. Conta um pouco dessa história do teu, de tu começar a cantar no Transurb. Cara, como eu parei no transurbe primeiramente? Isso. Né? Isso. Como é que tu chegou? Como é que tu começou a trabalhar lá? É, enfim, o que que tu fazia antes de estar hoje Isso. trabalhando no Transurb? A gente, eu e minha esposa, a gente estava morando em Santa Catarina, né? Nós estávamos, estávamos mora mo morando em Santa Catarina uhum. e moramos um ano e meio lá. Daí deu a pandemia. E a minha esposa engravidou. Lá a gente trabalhava, ganhava bem. Então a gente planejava, ah, vamos fazer um filho agora, que eu acho que agora é o momento, né? A gente tá bem de, de grana e tudo mais. Aí tá, daí a minha esposa engravidou, pum, deu a pandemia. Me mandaram embora do serviço que eu trabalhava. Aí, isso lá em Santa Catarina, ah, é né? Santa Catarina. Pagando aluguel e tudo mais. Aí eu falei, no amor, vamos voltar para casa. Vamos voltar para cá. Falei pra ela, porque aqui a gente não paga aluguel, aqui a gente tem a nossa casa e tudo mais. Tá, daí a gente voltou, fiquei desempregado, aí consegui um serviço. E nesse serviço eu fiquei sete meses. Aí deu o lockdown de novo, aquele... Bandeira preta. Aí fechou tudo. Daí a minha patroa mandou embora. Mandou eu e mais 11 pessoas embora, né? Que, infelizmente, não tinha o que fazer. E aí, por influência de um amigo meu, que eu vi ele vendendo na sinaleira, o Matheus, né? Ele vendia bala de eucalipto, né? Na sinaleira. Baleia de eucalipto. Boa e eu, pra caramba, né? É, e eu vendo assim, eu falei, caraca, velho. Se aquele cara vende e tá dando certo, eu também vou ir. Ah. Aí tá, daí eu fui demitido numa sexta-feira. Saí e na... fazia tempo que eu não via ele. E naquele dia eu vi ele. Ah. Eu falei, cara, acho que é um sinal. Falei, pra ele. falei, acho que é um sinal. Literalmente, encontrei... ele Isso. tava no sinal, na sinaleira. Encontrei... <laughs> encontrei. Não, pior que eu encontrei ele no trem. Olha ah, só, no... Encontrei, Opa, no encontrei ele no trem. Aí tá, daí a gente trocou uma ideia. Eu falei, tá, meu, como é que tu faz e tal? Aí ele me explicou. Deu Aí, meu, é daí, Ele, ô, oh, meu, vai lá no meu Instagram, que no meu Instagram. Eu posto vídeo uh, pra galera e tá, tal, tá, tá. Daí eu fui lá, comecei a, a pesquisar. Daí cheguei em casa e falei pra minha esposa, amor, eu vou pro trem. Tô empregado, tu falou pra é, ela. <risos> <risos> eu falei pra ela, ó, oh, fui demitido e eu vou pro trem. E ela, não, porque tomava pro trem, porque as pessoas vão te humilhar, as pessoas vão. né, aquela coisa toda, né? Ah, de Ele... primeira eu acho que a pessoa pensa isso, né, Vivi? É a é exposição, né? Tem que a ter exposição. coragem, né? Tem que é. ter coragem, Tem que né, descer desse? do salto, é. esse negócio aí de nariz empinado, é. não. É gente e, e, como a gente, né? Isso, na sexta-feira. Aí ela me, ah, porque não sei o que lá. Daí no sábado, de sábado pra domingo eu sonhei que eu tava vendendo bala de goma e tava dando certo. E eu, bah, eu vou, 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 vou em segundo feira tu tu Sonhei, de sábado pra domingo. Eu me acordei falando para ela: vou vender, tô querendo ou não. E tá, daí a gente foi na segunda-feira, fui lá em Porto Alegre, comprei um monte de coisa que eu vendia por influência do Matheus. Eu comprava os saquinhos e é. botava a balinha de eucalipto dentro, em cima uma frase, que era, tava escrito assim: Bem-vindo ao meu primeiro negócio. Tá. Né? Uh, estou em busca de um sonho e você faz parte desse sonho. Estou vendendo balinhas, apenas dois reais, que era a balinha de eucalipto, o, a frase, e em cima três balinhas de iogurte. E aí isso na segunda-feira, eu montei, fiz tudo ali e na terça-feira comecei a vender. E, cara, quando eu fui vender, eu vi que dava dinheiro, só que eu vendia dentro do trem. Como é que foi a primeira? A primeira. Tipo, primeiro tu chegou o primeiro dia, a primeira frase, tu falou alguma coisa, tu vendeu meio apavorado. É, é, é legal, o primeiro dia geralmente é inesquecível, né? Cara, o primeiro dia pra mim. Tipo, tu te atrapalhou? Ah, com certeza. Porque o seguinte, eu chegava e não falava o valor da bala. É. Porque daí eu, não, eu ficava indeciso, será que eu entrego pra pessoa? E sabe que, uh -huh. que tem aqueles que entregam pra pessoa ali o papel e tal, e, e depois tem, tu volta recolhendo. Tem. E cara, Tem vários como, padrões, é, né, da estilo padrão. Né? E quando eu cheguei, cara, eu largava as pessoas e as pessoas não queriam pegar, né? Até por causa do Covid. E aí eu, pá, daí já. O que vou tá fazer? Daí eu chegava na pessoa, mas gostei de me ajudar levando a levar balinha e não falava o valor. Daí eu cheguei numa mulher. Nunca vou esquecer. Eu cheguei nela, eu dei pra ela, ela me deu os 50 centavos. A primeira cliente? É, e era, do, é, e era dois reais. É. E, eu, e ela me deu os 50 centavos. O oh, que, que eu faço Eu co... falei, meu, falei, eu não falei pra ela o valor, cara. Então eu não tenho que e fazer tu nada. Deu pra ela... E aí eu tive que dar pra ela, né? Vendeu o primeiro isso, de 2 reais é... por 50 centavos. <laughs> o primeiro já saiu do prejuízo já. <laughs> começou bem, começou bem. Eitado, eu entreguei pra ela. E ela me deu R$ 0,00. Ah, muito obrigado, Deus abençoe e tal. E aí eu fui, aí tá, consegui, consegui, consegui vender. É. Aí fui umas 9 horas da manhã, era 2 horas da tarde, já tinha vendido todos que eu tinha levado. Eu Acho Uau. que eu levei 60 pacotes, então daria R$ 120. Tá, comecei. Aí cheguei em casa, pá, amor, dá 121,50. Não, 119,50. É, exatamente, porque é. a mulher deu R$ é. centavos, É verdade, tinha esquecido é. de é, é, 119,50. Muito bom. 118,50, tá o nosso matemática. R$ aí, ó. E aí tá, daí o seguinte. Cheguei lá e aí tá, de cheguei em casa, pá, amor, pá, achei, vou, vou trabalhar é no trem, é isso. Aí tá, daí no outro dia eu fui também, daí eu já falava o valor, ó, dois reais. Já foi mais, É, daí Eu já mais passava, pelo menos eu o valor. Aí no terceiro dia então eu falei, não, quer saber, meu, eu vou entrar, vou gritar no trem. Que eu via todo mundo gritando, né? Aí eu, ah, pessoal, fui demitido sexta-feira, do serviço tô aqui, tô rompendo a minha vergonha, rompendo uh, o meu nervosismo, o meu medo de tá estar aqui no. Enquanto tá falando, a galera tá aqui, ó, no celular, ó, ninguém te olha, é. não é? Uh -huh, ninguém tá no alguém bola. olha é. pra pessoa, Exatamente, né? Exatamente, cara, e daí. Mas estão ouvindo. Exatamente, e a galera ali e tal, e eu falei, ah, tem uma filha de. Na, minha... Na época minha filha tinha quatro meses, eu falei, tem é. uma filha de quatro meses, e uma coisa, um detalhe importante também, que eu criei um Instagram, é pra mim fazer o meu dia a dia vendendo bala. para que a galera pudesse ver e ver que eu tava trabalhando mesmo. E ver que é verdade tudo e ver que, que é verdade Exatamente. Isso é legal. E aí eu botava ali no, no, na copizinha ali no meu Instagram. Embaixo ali, arroba meu primeiro negócio, era o nome do, do Instagram. Olha aí, ó. E aí tá, é, daí... É um marqueteiro nato, né? É, daí é. é, é Cheio das Daí pra galera, pra galera ver e tal. E aí comecei a divulgar, daí no terceiro dia eu entrava gritando e tal. E é sempre com a minha camiseta, né, da minha música Deus é perfeito demais pra errar também pra e bem arrumadinho, né, pra galera ver. As ah, caras não é que a galera tem aquilo, bah, é um drogado, é pra droga e e toda aquela coisa. E cara, daí comecei a gritar, daí vi que dava dinheiro. Aí tentei cantar, cantei uma vez, ninguém me deu bola, meu. Pá. Cantei a cara do Não a claro. ferrolhos, nem Mas botas. Mas é verdade. E cara, ninguém me deu bola. Eu só não. Aí eu falei, não bah, não vou cantar no trem. Aí, não vendeu nenhuma bala depois que tu cantou? Não, depois que eu cantei, não vendi nenhuma. Aí eu, bah, ninguém me deu nenhuma atenção, assim, nenhum, bar pelo menos uma palma ou nada. Sim, nada. nada? Nada. E eu Comentado falei, aí. tá, daí eu gritei no dia ali e tal. Bah, daí, eu já ia me deprimir. É, né? daí a, <laughs> a galera começou a ajudar e tal, eu, eu gritando. Só que eu pensei, cara, se eu gritar e dizer, bah, sexta-feira eu fui demitido, tá? E daqui a um mês, se eu tiver aqui ainda. Aí eu vou dizer, bah, fui demitido mês passado. Falei, não, cara, vou ter que mudar a o, minha, o meu discurso. Aí eu comecei a vender na plataforma, não dentro do trem. Tá. Porque na plataforma eu chegava nas pessoas antes deles entrarem no trem. Sim. Entendeu? Daí então eu chegava e trocava uma ideia. pode? Tren permite? Cara, na verdade, a Tren não permite, mas não tem uma lei que te proíba. Entendeu? Eles criaram uma lei que não existe lei. Eles não te mostram tipo, uma eles lei. eles que... não gostam, é, eles mas não eles gostam. não podem te barrar. É, eles, é mas eles barram a gente igual, entendeu? Mas pela lei tu tem os direitos. É, pela direitos. lei eu tenho meus direitos. Porque entendeu? é o direito de ir e vir e isso, e conversar. Exatamente. Entendi. Aí, cara, eu comecei a vender na plataforma. Daí eu chegava nas pessoas, eu comecei a usar argumentos, né? Eu chegava na, nas senhorinhas mais, mais idosas, assim, falava a senhora que é uma mulher tão boa de coração, que tá tão bonita hoje, aí eu gostaria de me ajudar levando a balinha e tal, a dois reais, o pacotinho de balinhas e tal. E eu comecei a vender. E aí eu vi que dava argumento, eu chegava nas pessoas. Aí começou, aí começou aí, começou aí, começou aí, começou aí. E eu comecei a criar piadas, né? Tipo, ah, a balinha de goma dinamite. Ah, por que, que ela é dinamite? Porque ela é uma explosão de cores e sabores. Olha aí. Ah, balinha de goma Renner. Por que, que é Renner? Porque a Renner tem o estilo, a balinha de goma tem todos os sabores. Olha isso. E assim eu comecei a ir. tudo tu criando. Tudo eu criando. Eu o um amigo meu Matheus que deve estar tá olhando aí que eu mandei para ele também, deve estar tá olhando. Abraço. E a gente e a gente ficava o dia inteiro. Matheus tá aqui, Matheus Barreto? Tem o Matheus Barreto, que é da. Esse é da minha banda, Batera, mas ah, tem o Matheus tá. Araújo. Vamos lá, Mateus Barreto o, o Matheus Barreto já deu até uma alô aqui. O, o Matheus Araújo te, ajudou, te, te ajudava nas piadas, no roteiro ali. Isso, a gente isso, a gente criava piadas junto, eu e ele. Entendi. Ele vendia paçoquinha e eu vendia bala de goma. Então ele criava até a da. E ele da, é da, pa... da tua igreja também? Não, não, Próximo? não. Ele, ele não é da igreja. é amigo ele no do trecho. Trem. É, eu ele no trecho. Ok. Ali. E cara daí ele criou até uma dele, né? Que era Paçoquinha Foguete. Ah, por que ela é foguete? Ah, porque o sabor dela te leva nas alturas. Bah. E ela criava várias, várias piadinhas, sabe? Eu criava também, eu queria aquela do. uma piadinha da, da bala de goma, que era bala de goma GPS. Ah, por que ela é GPS? Ah, porque ela te leva ao destino da felicidade. E várias coisas que a gente. Come... Aí eu criei, comecei, comecei a. Ela era otimista a otimista é, no produto, né? Comecei a criar a piada, né? E sempre Sim. chegava, a melhor balinha de goma do, do Brasil, só vai achar comigo. E aí a galera passava, ou oh, caiu ali, a galera olhava, opa, caiu o preço da balinha de goma. E assim ia indo, sabe? E eu, boa, ah, tô... boa. E hoje eu tô com a promoção também, uma é um real duas por dois. E assim, tipo, ia indo, a galera ia indo. E tudo começou assim, mais ou menos. Começou assim, então, Vivi. Olha só, hein? Esse foi um breve relato de um começo, de uma história, de um trabalho, né? E é muito legal. Já tem galera participando aí, Vivi? Tem uma galera mesa. Posso falar com os recadinhos aí, Vamos lá. Vamos lá, então. Quero mandar um abraço para Alessandra Machado. Ela que disse, desce é uma benção. Ademir Vieiro, simbora, meu povo. Estamos juntos. A ah, Alessandra, beijão, Vivi. Ale. É a Alessandra do Alcione. É a Alessandra do Alcione. Não dá pra conhecer mas a tua o, foto, Alê. A tá muito bonita. O Alcione é meio que padrinho do Décio, Nossa. ali na Rádio de Felicidade, no Tempo é de, de... Ah, Ele que entrou também... em contato comigo. Foi através do Alcione que eu conheci o, o Décio. O Alcione também tá mandando abraço, um abração Alcione. aqui. Beijo, que saudade de vocês, hein, galera. Vamos marcar de se encontrar. Alcione também mandando um abraço pra nós, um abraço pro Décio. Um a Vilma disse: Eu vi ele no trem semana passada aí, ó. Aí, ó, Viu que eu te falei da minha velha? E até a mãe viu, pegou o contato, levem no tempo de qualidade é, já tava che agendado. Chegou fazendo propaganda. Ela não sabia. É. <laughs> Rafa Bi, Glória, te amo, meu irmão. Um abraço, Sim... nego. Senhor e senhoras heredas, estamos aqui assistindo. Amamos. Te amamos, amor. Ai, minha esposa, minha esposa. A, minha esposa. É. Ah, a esposa tá ali tietando, ó. Abraço pro Thiago Felipe que está aqui também. Esse é monstro. A Maria Josi, ela disse assim ó, elogiou o show, disse que estava muito Lá lindo. O Henrique. Hein? E disse que ela, ela vai andar mais de trem para comprar contigo as coisinhas e, e te ouvir te, e louvar contigo. E ela disse que ela é daquelas que compra de tudo no trem. <laughs> tudo? Até lanterna ela já comprou. Lanterna. <laughs> tem tudo. Então Dentro ela, ela é tudo. compra de tudo, tem, Maria. Tem um beijo tudo. pra ti, Maria. Beijo pro Marciano Gonçalves. Um abraço, uh, Marciano. Uh, a, Pri, a Pri, a Pri que está aqui conosco também, a Luiz, e abraço para ti, Matheus Leonardo. Vai vai encaixando as, a, a, os recados da galera nas perguntas aí, Que é muita gente, é hein? a muita audiência gente. Tá, tá, tá gigante, muito, boa, muito tá legal. É, então tá, foi pras piadas, e aí como é que veio a música? Porque tu falou que há pouco tempo tu começou a cantar, né? Isso. Já cantava na igreja, e aí hoje, e tem vídeo viraliz... que viralizou, é, né? Viralizou, viralizou no Instagram ali, milhares de pessoas cantando uma canção né, cristã ali. Pessoas se emocionando. Fala pra gente como é que veio a ideia, como é que surgiu a ideia de cantar músicas cristãs ali de louvor a Deus no trem, e é um ministério ao mesmo tempo, um trabalho, que daí tu depois tu vende a balinha, né? Cara, tudo começou com várias pessoas, né? A minha esposa dizia, o meu amigo também, o marciano ali que participou, a minha mãe, a minha irmã, todo mundo tem que cantar no trem. Uma pastora, a pastora mãe da, da Alessandra do Oceane ela lá de Manaus, né? Manaus. E ela falou para mim, Bades, tu tem que cantar no trem, tu vai ser reconhecido como adorador do metrô. E aí foi que eu fui cantar no trem, né? E ninguém me deu bola, cara. E aí eu cheguei, cheguei em casa meio frustrado, na verdade. Imagina. Eu falei, bah, amor, eu cantei e ninguém me deu bola. Eu falei, só porque é da igreja, entendeu? Sim. E tá, nunca mais cantei, cara, por causa daquilo ali que eu fiquei meio. Meio, como pode dizer, meio frustrado e com a situação. Nem me deu uma atenção, cara. Eu cantei ali, né? Se eu cantasse mal, pelo menos, né? Não sou tão bom, mas. Mas não é uma coisa ruim, né? E ninguém me deu atenção, todo mundo no celular. E aí, cara, daí comecei aí tava tal, passou um dia, eu falei, aí eu escutei essa do tá chorando, por quê? Aí eu falei, quer saber, cara? Eu vou entrar e vou cantar no trem uma música só pra fazer um vídeo pra me divulgar. Mas antes disso tudo, eu fiz um videozinho meu vendendo a, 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 as balas nesse meu primeiro negócio no Instagram. E, cara, estourou assim, deu mais de 20 mil visualizações. Do nada, assim, ó. Quando eu olhei, meu Deus. E aí eu falei, bah, vou começar a fazer vídeo. Aí eu entrei cantando. Aí fiz o primeiro videozinho, tá chorando, porque... Nem fiz o início, só fiz o refrão ainda. Não, chore! E o cara filmando ali pra mim, um amigo meu, pedi pra ele filmar. E postei. Cara, quando eu fui ver, pum! Estourou o vídeo. Várias visualizações, mensagem. E eu falei, tá, cantei aquilo ali. Aí depois. Depois desse acontecido, cara. Até vou contar uma coisa que é uma coisa assim, meio delicada, assim, mas é uma coisa que é bom compartilhar até para galera, lá. Né? Que tem um sonho que não é fácil, cara, não é fácil. Não é de primeira, né? E, cara, eu cantei essa música e aí, bah, saí do trem alegre, né, cara? A galera, todo mundo gostou, Que aquele dia a galera gostou, ajudou. E saí do trem alegre. Aí cheguei na São Leopoldo ali. Aí tinha uma senhora sentada, uma mulher, assim, acho que tinha uns 40 anos, eu acho. E eu cheguei nela, dei bom dia, mas a gente já com várias pessoas e eu sou super educado, assim, cheguei nela... E ela começou a me xingar. E ela, ah, porque eu não tô num dia bom? Eu falei, não, senhora, então tá, desculpa, Deus abençoe, uma ótima semana. E começou falando para mim, é porque você é muito evasivo, mal educado. Eu falei, bah, senhora, se a senhora não tá num dia legal, eu não tenho culpa, né? Não desconta em mim. E ela começou a gritar comigo, o cara, me, na frente de todo mundo, lotado a gente. Começou a me tacar ali a boca. Olha aí. E tinha um detalhe que a minha filha tava no hospital, ah, né? Tava, tava uns cinco dias no hospital, bem... e o meio, meu meio, assim, meu motivo, assim, meio preocupado, sabe? E não trabalhar com aquela preocupação, e ela gritando comigo. Ah, porque eu tô... E chamando eu, eu de tudo que tu imaginar, cara, porque eu tava vendendo bala. E eu não fiz nada, assim, sabe? E eu falei assim, a senhora é muito educada, parabéns. E, e ela se levantava assim e dizia, tu cala tua boca. Ela falava para mim. Falava pra mim, ah, me chamou de... De, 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 assim, de várias Sim. coisas, sabe? E, e, e de tudo que tu imaginar, cara. E eu, bah, aquilo me cortando o coração, sabe? Eu falei, ah, para a senhora é fácil falar. E ela, ah, porque eu não arrumo um trabalho. Ela falou, eu tô trabalhando falei para ela. Eu falei, a, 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 e eu falei, e assim eu a senhora vir falar aqui, falei para ela. Falei: "Minha filha tá no hospital, eu tô correndo atrás para sustentar minha filha que tá lá no hospital, eu tô gastando com remédio". Bah, e ela me debochou como se eu tivesse mentindo. Bah, eu comecei a chorar daí na frente de todo mundo, né? Que bah, eu já tava meio mal daí, fala, tipo, ela achou que eu tava mentindo, eu queria tá Sim. mentindo mesmo, sabe, pela situação da minha filha ali, mas eu não, não tava mentindo, a gente tava preocupado, não dormia, minha esposa não dormia, fazia três dias. Entendeu? E aí eu tendo que estar ali batalhando, preocupado com a, com a Nenê. E ela me debochou, cara, depois que eu cantei. Aí depois que eu, que eu desci o trem, né? Daquele acontecido e tal. Eu comecei a chorar, me sentei chorando, assim, queria até ir embora. E aí tinha um amigo meu junto comigo, um haitiano. Daí ele falou, não, meu, não não chora, não chora. Ele falou para mim, não chora. E depois que eu cantei a música. Depois eu cantou a e música. Isso, nesse mesmo dia. Nesse mesmo dia. Logo não, cara, eu cantei no trem, desci do trem a senhora tava sentada ali, a mulher. Eita, tá, aí eu. Aí tá, me alegrei, aí não cantei mais aquele dia. Aí no outro dia eu fui e fiz outro videozinho, cantando aquela do Não a Luz. Bombou também. Aí tá. Só que eu fazia só pra postar o videozinho, né? Pra divulgação e tudo mais. E aí agora, semana passada, ali aconteceu os ocorridos e tal, né? Perdi minha avó e tudo mais, perdi um amigo meu. E, cara, como é que eu ia chegar quarta-feira para trabalhar no trem, conversando com aquele sentimento, aquela questão toda? Eu falei, cara, quer saber? Eu vou cantar. Aí comecei a cantar. Comecei a cantar, comecei a cantar e cantava o dia inteiro e aí começou a galera a chorar dentro do trem. A galera a chorar e eu divulgava meu Instagram, os caras mandavam mensagem para mim no Instagram. Olha aí E tipo, bah, que alegrou meu dia, era tudo que eu precisava, as pessoas chorando dentro do trem e uma mulher que eu nunca vou esquecer, encontrei, ela o nome dela é Débora. Encontrei ela, ela chorando um monte, ela disse: "Eu oh, não tem dinheiro para te dar, mas hoje tu ganha todo o meu amor". Ela disse ela falando para mim, sabe? E, e, e esse foi o momento mais complicado dessa senhora, o momento mais difícil assim até hoje nesses nove meses. É de me xingar. De xingar assim. Foi o momento dif... mais difícil do Com... teu trabalho o mais difícil no do trem, trabalho assim? Isso, mais então difícil para essa senhora. É, teve essa essa questão e a outra questão também, cara. Inclusive até falando sobre a questão do, do, do segurança metroviária e tudo mais. Ah, teve essa situação. E isso tava a gente tava trabalhando ali e aí teve um senhor, acho que quebrou as lixeiras e ela estava fazendo operação dentro do, da Transurbi. Uhum. E, e aí eu tava na Matias eu vi um monte de segurança eu falei ah vou ir na Canoas tomar um café aí fui na, tomar café e aí tá daí fiquei um tempão ali eu falei bah vou lá passar pro Caio e entrei sentei no trem nem tava vendendo sentei no trem botei a balinha do lado e, e a gente indo aí descemos na Matias aí fomos passamos pela Matias ali daí o segurança parar o trem mano ah, não pode parar o trem pode descer vocês aí foi tá mas o que aconteceu cara? Ele, não, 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 pode descer. Eu falei, tá, mas eu não fiz nada, eu não tô nem vendendo. Não, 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 é pra descer. Na frente de todo mundo, né? Aí Sim. imagina a vergonha que ela é, já não tá difícil, passando. né, Passar por isso. Aí tá, daí eu Foi falei. Foi a não, única não. vez que passou por isso. Isso, é, daí a gente já desceu do trem. Aí tá, daí a, a estação lotada, os policiais tudo ali esperando nós. Aí não, pode subir lá pra cima lá, na salinha. E eu já. Pá, e eu já comecei a filmar. Eu falei, com os caras querendo me bater lá em cima, né? Me levar pra um lugar onde não tem a câmera Sim. ou algo do tipo, né? Sem eu ter feito nada e deixei o celular filmando no. no, no bolso. Aí subimos a estação e todo mundo olhando a polícia nos escoltando, né? Aí imagina... Lembrando que é difícil para eles, né, Décio? É. Porque assim, daqui a pouco a gente vai entrar, viver na pergunta é. dos in... da, da galera que tá ali que não tem o coração que tu tem, que é, não tem a filha que, que diz que certeza, tem, não tem como tu com tem. certeza, mano. E aí eles ficam naquele impasse, é, com né? Certeza, uhum. Essa senhora, por mais do jeito que ela falou, né? Mas Isso. quantos mentirosos é. passaram por ela para deixar o coração Entendeu? dela daquele Cari, jeito? Eu né? não culpo ela, né? Meu? Até porque às vezes tem coisas que acontecem. Não, ela é inadmissível no... que ela Isso. fez, é. ponto, né? Mas, infelizmente, muita coisa colaborou pra é. ela ser rude desse jeito. E esses guardas claro, também, né? estão ali protegendo as pessoas. Com certeza. Né? E tá, daí a gente subiu. Inclusive, não deu, não deu nada com a polícia ali, sabe? Graças a gente subiu a lá e tal, só conversaram. Parabéns aí. a Trem né? É. Revistar, não, não revist, gostaram revist, em vocês. Isso, revistaram a nossa mochila e tudo mais e tal. E aí eles perguntaram: ah, tu vende bem? Eu falei, não, vendo bem, cara. E tal. Ele, ah, porque deu briga no trem. Eu falei, bah, cara, eu não sei de nada do que aconteceu, nem me envolvo, faço só a minha e tal, tudo mais. A única situação que ficou chata, assim, sabe, pela galera Sim, tá na olhando, de todo isso, mundo, a galera é. tá olhando, tipo assim, imagina, os caras vão pensar, bah, no mínimo aquele cara, ele fez alguma coisa, pra polícia tá tirando ele do Essa trem. Essa questão é constrangedora, eu me lembro de uma vez, nós estávamos voltando de um evento de alvorada, e aí era de noite, né, sempre, a gente sempre volta dos eventos muito tarde, né, aí voltamos do evento e aí daqui a pouco a polícia, né, uh, paramos, o carro quatro, os guris músicos da banda, tudo ali, né, e aí descemos do carro, assim, Bom pra cima, mão pra cima, os caras gritando mano, Bom pra cima, mão pra cima, não sei que e nós, batos, sai do carro com a mão pra cima, os caras ásperos assim, sabe eu acho que tinha acontecido alguma coisa com um carro, tipo com mesmo mesma marca Sim, do carro, entendeu claro. os caras botaram no rádio ali, porque os caras vieram muito ásperos para nós, tipo, ó tem uns malandro aí, de tal marca de carro, que era, deu a coincidência que era um carro meu, assim, imaginei isso e aí, quando os caras vieram assim, muito ásperos assim, vieram nos revistar, deu, cara a gente tá voltando uma igreja, mano Daí os caras. A gente só tá fazendo nosso trabalho. Aí os caras recuaram. Sim. Aí virou a Bíblia, vira os instrumentos. Isso. Ah, vocês são uma banda, somos, não sei o Não, desculpa aí, é que deu os incidentes aí, de nós, não, tranquilo, bom trabalho. Pode revistar, pode ver o carro, tudo. Mas daí eles recuaram. Mas no primeiro instante, cara, eles pararam o nosso carro na frente de todo mundo. Eu fiquei com uma vergonha. Imagina. gente <laughs> é é não tá acostumado né? com isso. Não, e é complicado, Décio, bem como o Mel tava falando, que assim, eu é, precisa ver um diferencial em quem faz. Em ti, é. por exemplo, quando tu canta automaticamente tu estás adorando a Deus ele tu estás estabelecendo um trono para ele né Sim. independente de onde tu louva né mas assim é muito complicado porque como Misa falou existem muitos mercenários muito, muitas pessoas que mentem para conseguir dinheiro Manchou essa profissão né? então assim eu sou uma pessoa que eu sou muito eu não gosto de dar dinheiro porque eu sempre imagino que a pessoa vai comprar droga bebida então assim eu não gosto mesmo eu gosto de ajudar com comida quando as pessoas pedem por quê? No trem tem muito dessas pessoas que mentem, que usam crianças, que falam de doença, e matam vó, pai e mãe. Não precisa especificar. Porque para quem, quem pega né? trem da Grande Porto Alegre é, vai saber. Todo mundo sabe, vai saber. É, não, não saber. Até pra ele não se expor, né? Mas tem Sim. muito. Cara, tem muito, muitas pessoas. Muito, muitas é a grande pessoas. maioria que a são farsa que estão ali. Cara, tem muitos ali que são muito trabalhador mesmo ali. Sim, claro. Tem muitos ali, tem muitos que são trabalhadores de verdade, mas tem muitos agora, até agora até que tem pouco, tá? Porque a galera ali, até a galera dos vendedores do trem mesmo, fizeram uma reunião para tirar essa galera que tava atrapalhando, ah, né? Interessante, entendeu? se uniram Eu, tipo assim, né? Isso, a gente se uniu todo mundo para dizer meu, ó, esse aqui tá incomodando, vamos tirar esse aqui que tá queimando o nosso filme. E como é que se tira? Tipo chega preso ao mano. Ah, os caras chegou mano, bar não dá para fazer mais isso, entendeu? <laughs> e não é nada a ver com a urbe é, é nada a ver com a Três é os vendedores. É os vendedores se, do trem. Se resolver, os caras são organizados. Já tem até uma a, a comissão vendedor. dos vendedores do trem. <laughs> <Os Mas> cara... <laughs> nós estamos contratando. <risos> <risos> daqui a pouco já tá a galera já tá gerando então, emprego já <laughs> cara, assim então e, então hoje tem isso, bem, bem menos então tem bem menos mas okay. quando eu cheguei cara tinha muito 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 que pedia que mentia qual que foi o mais absurdo a história mais absurda assim o cara ficava lá tu meu deus eu sei que não é nada disso que o cara tá falando cara, ou a mulher enfim. teve teve uma que uma situação que eu vendo cara a situação da pessoa tu vê que a pessoa tá mentindo sabe tá Tipo, ah, porque eu, eu tenho que pagar meu aluguel, porque eu fui, tipo assim, a primeira começou assim, eu fui despejado faz um mês e eu tenho que pagar meu aluguel até, até sexta-feira. Tá, mas se foi despejado, como é que vai pagar o aluguel, se não tem onde morar faz um mês? Ah, já começou aí? O próprio sermão é, já se já começou aí Ah, porque eu tenho duas filhas gêmeas de dois anos e um filho de três anos deficiente. Bah, ali me... Ali eu fiquei de cara de saber que é mentira, entendeu? E aí, tipo, eu fico pensando em quem tem literalmente tem filho deficiente, é, é entendeu? Bravo, né? Que sabe que a correria, às vezes, tem que correr, gasta um monte. E os caras tá ali mentindo, tem uma dessas, tem tem muitas outras pessoas também que mentem assim que é um absurdo cara eu fico pensando assim meu ali, ali dentro se a Globo parar ali dentro contrato um vários ali já, atores meu Deus do céu é. Os agora, são agora profissionais. é uma situação vive eu que ando diariamente resolvi tá escolhi andar de trem para economizar na gasolina que tá muito cara dou, dou minha caminhada por dia enfim tem todo um, um, um planejamento que eu fiz assim e é complicado, cara. É complicado é. porque a, a, tem pessoas que vão lá, mano, e te faço te sentir mal. Sim. faço te sentir mal, assim, tipo. Por não com, ajudar. Por não ajudar e tipo, assim, e se xing, tu não me ajudar, tu não é uma pessoa boa. Uh -huh, Aí é mas tá, a gente não leva, não carrega dinheiro. Tem muita gente que não carrega mais dinheiro, né? Não, mas se tu não me ajudar, minha família que tá assim, não sei o quê, cadê onde tá Deus? Onde tá a humanidade? Você... O cara faz um os caras. Não, os caras é. metem um o sermão, tipo assim, porque aí que tá o erro da galera. A galera, não... Pô, às vezes tu não, não tem dinheiro, cara. E tipo, o cara quer, não, mas tu tem que comprar de mim, porque senão é o seguinte, a minha família tá lá passando fome. Cara, tem, tinha, um outro, tinha uma outra pessoa também, né, é. que, que mentia. Ah, que eu tô aqui porque eu preciso uh, levar aluguel para uh, Levar o aluguel, não. Comprar gás para minha casa, comprar comida pros meus filhos, não sei o que lá. E tu vê que é mentira, meu. Aí tu passa ali, tu sai dali, tu vê o cara mentindo, entendeu? Tu vê ali o cara fazendo outras coisas com o dinheiro da galera que tá ali, tu sabe que é mentira. Vive, a audiência tá absurda, tá muito legal. Fala vale mais, mais uns recadinhos aí, vive da galera que tá participando. Lembrando, hein, galera do FM, corre pro YouTube, te inscreve no canal Tempo de Qualidade. Você que tá assistindo, a galera que vem com o Décio, igual é uma galera nova, Vivi. É, fica com a gente também. Hein? Te inscreve, né? Te inscreve. Te inscreve, inscreve deixa o like. Compartilha esse vídeo. Por favor. O Matheus da Paçoca tá aqui, ó. Ele é o Matheus da Paçoquinha, aquele que o, ah, que o Décio falou. É, bem bom É, aí, poderia ter trazido, mandado, né, Matheus, umas paçoquinhas. Não, eu quero pra saber ele, se, é. o, se o Décio trouxe bala pra gente, a de Alcali. <risos> <risos> A Kelly também tá dizendo que o Décio é muito usado por Deus. A Meu Rose, irmã, irmã. lá de Manaus. Corro beijo de Manaus. pra ti, Rose. Manaus. Beijo para ti. Deixa eu ver quem mais tá aqui. Deixa eu mandar um abraço. A Maria Josi dizendo, você já é uma bênção. Dizendo para ti. Rosane da Silva, sogrona, tá aqui. Ó. Meu genro é muito abençoado. Aí. Paulo Soares Beijão, tá sagrado. aplaudindo. Eduarda Ferraz. Beijo pra toda essa galera que está aqui. Que, que legal a sogra, os pais, é, a esposa a que apoia o Décio, apoiando, né? É verdade. Que apoia, porque como tu falaste, no começo o pessoal fica assim, bah, mas é. o pessoal vai interpretar mal, tu não como um trabalhador, né, Décio? Sim, é Passou verdade. por cima de tudo isso e tá mostrando dignidade nesse trabalho. Isso, né? cara, vai. E, e é muito gratificante, né? Até mandar um beijo para todo mundo que tá, tá online aí, tá participando aí. Obrigado por vocês terem, terem ouvido meu pedido e estarem junto conosco. E cara, e tem muita mentira até, eu e o Matheus, né, da, da Paçoca, e a gente conversa, a gente fica de cara, meu, como que as pessoas podem mentir tanto assim, sabe, daí que a gente começou a falar a verdade, tipo, a gente, porque eu sempre entrei, cara, para falar a verdade, cara, porque eu levo aquilo ali como um trabalho, outra coisa que eu não gosto também, que eu vejo assim que a galera faz, ah, porque eu tô dois anos desempregado e aí eu tô vendendo bala. Então, tipo assim, no caso, tu não tá trabalhando, então aquilo claro, ele não é um trabalho. Ah, interessante. Entendeu? Ah, dois anos desempregado. Mas o claro, ele também é um trabalho. Eu saio de casa um horário, volto a tal horário, faço Olha, um horário. E dependendo do trabalho, do empenho, ganha bem mais que o um trabalhador. Com de carteira assinada, com né? certeza. Se o cara se dedicar, vender direitinho, isso, for uma pessoa, né? For uma pessoa responsável isso, ali. Isso, honesta, educada. Honesto. Já vai ganhar, se tu for uma pessoa educada, tu já ganha aí. Escolha aí, Décio, um testemunho, dois, um ou dois testemunhos pra contar pra nós o que aconteceu contigo no trem. Cara, teve uma, uma história assim que essa é muito boa, muito boa mesmo. Eu tava. Até do vídeo que eu postei que, que explodiu ali vendendo bala. Teve uma situação, cara, eu precisava de, de dinheiro para pagar uma conta. E eu postei o um vídeozinho e nem queria postar porque ah, tô com vergonha. A galera que me segue no Instagram vê que eu canto e tô vendendo bala, aquela coisa toda. Eu falei, não, meu, quer saber? Eu vou postar. Aí no outro dia, pô, aquele vídeo estourou assim no dia, daí no outro dia. Eu fui olhar assim, daí tá. Aí tava falando com Deus, né? Ah, Deus, me ajuda com isso aqui. Eu sou dizimista, aquela coisa toda, né? Sou dizimista, sou fiel. Tá no Deus em assim, Deus, é, é aí, Deus. Falei, Deus, é Deus? Deus, é? Deus. Eu sou fiel, eu preciso desse dinheiro e tal. agora quando veio aparecer uma solicitação de mensagem para mim. É. E eu abri. E aí a pessoa mandou um textão. Ah, porque eu vi, vi teu vídeo, aquilo lá me comoveu. Eu vi que tu é um cara humilde, não sei o que lá, tá, tá, tá. Me manda teu pix eu vou te abençoar. Pensei, ah, o cara vai me dar o quê? 100 pila? 200 pila? e aí tá mandei cara quando eu abro meu pix mil reais o cara me depositou Uau. Pai, eu comecei a chorar na hora né pular e era o que precisava pagar e conta. era o que eu precisava pagar a conta cara mil reais Deus, cuidou hein mil reais cara e fora outros também né teve teve outros também que que eu cheguei nele ele me deu cinco reais e aí eu passei de novo e ele me deu mais cinco e aí, tá eu continuei vendendo e tal e aí, eu voltei assim. Aí, eu meio que não querendo voltar, falei: Vai, caralho, acho que eu tô passando ali pra ele me dar mais dinheiro. E eu voltando assim, o cara veio minha direção, né? E Ele veio minha direção, me deu mais 50 pelo meu Deus, mandou eu te dar. Falou pra mim. E eu tá bom. E desde aquele dia eu nunca mais vi aquele cara, meu. Nunca mais vi. Que e legal. E eu sei que ele me deu aquele dinheiro, ele me deu 60 reais o total, né? E, e me pessoa Também teve uma outra pessoa aí que, que viu. Na época que eu postei uma foto, até vou falar dessa foto, né? Que é uma foto que pra mim tem muito valor. Que foi quando logo eu comecei. E era uma foto que eu tinha uma plaquinha junto. E nessa plaquinha tava escrito assim, ó. Seu sorriso mais um real igual uma paçoca. Então era essa frase que eu andava com a plaquinha. é o um sorriso. Isso, tinha que sorrir. Eu tipo assim, mesmo com o um cara como... emburrado, aí, aí, comprar. Aí a pessoa, ah, mas eu tô de máscara. Não, mas eu vejo sorriso pelos teus olhos, entendeu? Daí a galera começou a ir. Daí uma pessoa viu essa foto que eu postei. E me pediu meu pix. E me fez um, um pix de, de, de um valor bom, assim, sabe? E eu, pá, fiquei assim, sabe? E aquela foto, naquela foto ali tá escrito assim, ó: "Deu melhor, deu o seu melhor no pior cenário, até que haja um cenário melhor". E aí eu, e embaixo eu escrevi assim, ó. nas frases do pai vive. E é, <laughs> daí embaixo eu escrevi assim, ó: "Essa foto vai me gerar muitas alegrias. Foi dia 18 de março. E desde aquele dia, a minha vida começou a mudar e esse ano tem acontecido Incrível, coisas que cara. eu jamais pensei que iriam profetizou, acontecer. Profetizou, profetizou. Nove meses. E o Décio tá falando de testemunhos pessoais dele, onde ele foi abençoado. Mas hoje, antes de nós iniciarmos, tu contou de dois testemunhos que tu recebeu, né? Isso, de uma pessoas... menina que foi impactada te ouvindo cantar, né? Isso. Então, assim, é muito legal é. quando tu consegue usar... O teu talento, a tua claro. música para abençoar pessoas. É, eu, eu, é. Tenho, eu tenho um pouco dessa, dessa tua desse teu sentimento trabalhando na Rádio Felicidade, né? meu emprego, meu trabalho. Sim, com certeza. Mas, cara, é diariamente pessoas testemunhando. Eu consegui usar o meu emprego, nem a Vivi também, né, Viviane, que é, que é funcionária pública. Quando ajuda uma pessoa, pessoal, muito obrigado. A Viviane tem história aí, né, Vivi, daquela mãe que tinha um filho autista, que tu conseguiu um carro para buscar. É. E essa mulher é meu Deus. Né? Sim. Obrigado por ter sido usado por Deus. Cara, Cara, poder usar o teu trabalho é. pra não só para ganhar dinheiro, Cara, mas para ganhar muito. vidas para Cristo, não tem, né? Pior que é é muito... uh, Sexta-feira passada, né? Nem vou falar o nome da pessoa pra não expor, eu acho, né? Não sei. Acho que é. Não tem autorização, né? É, por tem ética, autorização. né? Vai que depois ela pro processo. E, e essa pessoa, eu tava cantando, acho que essa pessoa ela tava fazendo é, quimioterapia do, do câncer, né? Tem câncer. Sim. Isso. E ela tava assim no cantinho eu comecei a cantar tá chorando porque se você tem um Deus, aí cantei e tal. E eu olhei para ela, ela chorando no canto, mas de soluçar. De soluçar assim. Então, eu cheguei nela, botei a mão nela assim, falei: "Miga, vai passar, falei para ela. Vai passar". Aí eu perguntei o nome dela, não falou o nome dela e tal. E a gente começou a conversar com ela, dela falou: "Eu não tenho dinheiro para te dar". Mas pode ter certeza que o que tu fez hoje, esse trabalho que tu tá fazendo, Deus vai te abençoar muito. Porque, bah, e ela chorando horrores, assim. Olha então eu falei para ela, falei, bah, eu sei que é, né, a gente tá na pandemia e tal. Falei, bah, posso te dar um abraço? Falei para ela. Ela, não pode. Daí me deu um abraço e chorava, assim, sabe? Daí tinha um outro cara também, que tava dentro do, do trem ali. Que ele também faz um, um projeto ali dentro do trem. E... E a gente chegou ali, oramos por ela, sabe, dentro do trem, todo mundo dentro do, daquele vagão chorando, sabe, e foi muito impactante. Até hoje ali, eu tava, antes de vir para cá pra rádio, um menino, uma, uma, um menino mandou mensagem para mim que hoje a, a música alegrou o dia dele, uma Olha outra aí. menina Olha também. Isso. Que bacana, o, o louvor que tu cantou hoje me fez até chorar no trem, ontem também uma moça mandou para mim, né, que o marido, que a, o louvor acalmou a... a Acalmou a, a ela que o, o marido, dia dela ali, Isso, né? o dia dela que o marido dela tá no hospital, sofreu um acidente, quebrou o fêmur. E, e quantas pessoas, né, Décio, que não te mandam mensagem, um mas massa. que são exatamente, tocadas pela tua a gente vai saber cara. só no é, céu, né? É, exatamente, é, com certeza. É, é. Sensacional. É Décio, tem uma pergunta final, tá? É, a Vivi vai falar dos patrocinadores é, e depois ele desce vai cantar. Opa. Vai cantar. Qual tu vai cantar para de Bom, já, já vai pensando numa top aí, tá? para é. encerrar o programa cantando. A pergunta final, Décio, até quando você pretende trabalhar no trem segura ela vai pensando aí nesse ramo né vendendo balas ali e aonde tu quer chegar qual que é o teu sonho né qual que é o teu sonho aí de, de abrir uma empresa enfim um ministério qual que é o teu sonho aonde tu queres chegar aí? vive vamos patrocinar vamos e antes de falar nossos patrocinadores quero mandar um abraço para ele nosso patrocinador o que está participando está ali? Tá ali está conosco nosso Jack Jack. Jack, Jack Joacir da Cunha, abraço, pra... tu tá muito fino, Joacir, Jack da Cunha. tu tá muito fino, eu tô só te acompanhando pelo Instagram. Ô, Joacir, faz o um videozinho do, da ponta do, do barco aí que eu tô... <laughs> Tem que fazer, aí, hein? Marcar o tempo de qualidade pra gente reposar. aí, irmão. <laughs> E também mandou um abraço pro Rudimar que ele disse que não conhecia, não conhece o Décio do trem, mas ele viu eles e vimos ele cantando no show uh, Essência do Mauro é... Henrique. Muito abençoado. Gostou muito de ver o, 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 Décio, o Décio é isso, hein? O Décio é isso. Agora abrindo show, né? Então olha o que Deus tá fazendo na vida dele aí, do, dos trilhos pro mundo, né? É. Ó e vamos com eles aqueles que nos seguram no nosso trem da vida que levam o tempo de qualidade de carona aí né no, no, na, não é trem zurbe, mas é um trem né um trem que está indo muito longe igreja embaixada da fé save soluções masardo a marca do bem acmus o da cunha zanata seguros funerária daniel som instrumentos musicais agência de empregos vencer e Maná Hamburgueria. Confere o telefone dessa galera aqui na descrição deste vídeo. Vai lá, dá aquela moral, contrata, liga, apoia essa gente aí. Isso mesmo. Vamos para a pergunta final então, Décio. Até quando tu pretende trabalhar é, no trem, vendendo balas e aonde tu queres chegar? Cara, eu acho que... eu pretendo, assim, cantar no trem, acho que que não, não, não consigo determinar um tempo, assim, sabe? Pegou gosto pelo negócio, isso, então. Isso, peguei hein? gosto, porque eu gosto de estar tá ali, sabe? Eu gosto de poder compartilhar uh, a, uma palavra, levar um... Hoje, tu não sei uma carteira assinada. Isso. Por exemplo, assim, é, tipo uma empresa, assim, tu não. Tô isso, bem aqui. É, tipo, carteira assinada, no okay. momento, eu, ah não sei, tipo... Até porque isso... Depende me... da proposta, e, né? É, Nancy? depende <laughs> da proposta. Até porque isso me, me facilita bastante, essa questão de eu trabalhar no trem, pra mim poder, tipo, que nem... Ah, tem um evento que nem eu... Eu cantei no evento da no Assembleia Legislativa lá em Porto Alegre dos deputados e foi duas horas da tarde, né? Então qual o serviço que me liberaria para isso? Né? É. Então tipo é uma coisa que para mim é muito bom pela questão do horário eu poder fazer meu horário e eu poder espalhar o amor através da música e onde eu quero chegar, cara? Eu quero eu sempre tive um sonho de, de poder viver da música, ok? Né Então e de poder levar e espalhar o amor. De Deus levar uma esperança para as pessoas através da música. Porque eu acredito que com a música eu chego aonde com palavras eu não consigo chegar. Então, porque quando eu canto eu me sinto livre. Eu me sinto livre. Eu me sinto bem, posso estar passando por qualquer situação, mas quando eu estou cantando ou estou escutando uma música, para mim parece que meus problemas todos foram por água abaixo. Então, onde eu quero chegar, eu quero chegar. No, nos meus sonhos que é poder viver da música profissionalismo da música isso ser um profissional na música viver literalmente disso talento tem vamos orar aí para que essas portas se abram né e depois que ele se profissionalizar na música vive voltar a cantar no trem talvez para ofertar bala para as pessoas com certeza que já vai ter a tua profissão com né certeza. vai ter a música ali te sustentando a gente sabe que um bom músico um músico reconhecido ele né tem uma boa remuneração Verdade. então muito bacana vive tem algum recado aí em especial, não, galera? quero agradecer demais essa galera que esteve conosco, a galera participou Bita muito urgência, aqui hein? conosco. Bita quero urgência. mandar um beijo para vocês e pedir de novo, né, que vocês que vieram aí na carona do Décio, fiquem aqui conosco, se inscrevam no nosso canal, porque cada semana a gente traz toda semana a gente traz um convidado especial. Então, se inscrevam aqui, fiquem conosco, compartilhem esse vídeo, vocês que não conseguiram assistir para aquelas pessoas que não conseguiram assistir ao vivo, Pra assistir depois. Boa! Tá, gente, por favor, inscreva-se, tá? Vai lá, ó. Inscrever-se. Clica lá, aperta o sininho, porque toda terça-feira, toda semana tem é, diversos assuntos e 2022, Vivi, vai ser promete, diferente. Promete. Promete. A gente vai trazer mais conteúdos. O programa vai estar tá num formato diferente, vai estar tá lindo. Eu tenho certeza que você vai curtir. DSO, vamos encerrar cantando, cara? Com certeza. O que, que tu vai cantar para nós? O nosso, o nosso produtor já até conseguiu um playback ali, rapaz. O cara é profissional ah, mesmo, o cara não, não, é bom. Falando, é copeiro, né, cara? É copeiro. O Vou... que, que, que tu cantar vai cantar pra nós? Aí? Vamos lá, então. Desce o Azeredo ao vivo aqui no Tempo de Qualidade, Rádio Felicidade FM. Se a vida fosse fácil como a gente quer, Se o futuro a gente pudesse prever, Eu estaria agora tomando um café, Sentado com os amigos em frente à TV. Eu olharia as aves como eu nunca olhei. Daria um abraço apertado em meus avós Diria eu te amo a quem nunca pensei Talvez é que o universo espera de nós Eu quero ser curado e ajudar a curar também Eu quero ser melhor do que eu nunca fui Fazer o que eu posso para me ajudar Seja justo e paciente como era Jesus. Eu quero dar valor até o calor do sol. Que eu esteja preparado para quem me conduz. Que eu seja todo dia como um girassol, de costa para escuro e de frente para luz. Senhoras Nossa. e senhores, olha que coisa linda Hã? Esse é fera, hein? Esse é fera com direito a ver se tu tá ligado nós Botando <laughs> música no meio ali, tu não <laughs> perdendo o tom ah, É, é para ver a gente... Fazendo gente chorar, a Maria <laughs> é... já disse aqui que tava chorando lindo, lá cara, Que lindo. coisa linda Gente, sigam Décio Azeredo, sigam Décio Azeredo no Instagram é, tem canal no YouTube, não? Tem o um canal no YouTube. Desce, Desce a Zeredo, Zeredo, também? Desce a Zeredo. No Instagram é oficial, né? Desce o é. Oficial, né? Desce a Zeredo Oficial. Tem na tela aí, sigam ele. Cara, que Deus te abençoe. Conta comigo, conta com a Vivi, com o tempo de qualidade, com a Rádio Felicidade. Mano, vamos junto levar esse amor de Deus aí. E é isso aí, cara. A gente deseja toda sorte e bênção pra Obrigado. tua vida, pra tua esposa, que é uma queridona, tua filhinha. Muita saúde. Vamos lá, 2022 vai ser top, irmão. Obrigado aí por, pelo convite, né? a Vivi Misa aí, e a Felicidade de Góspel também, que tem me dado essas oportunidades maravilhosas. Deus abençoe a vida de vocês, esse programa maravilhoso, cara, pra mim é uma Curtiu, honra. Curtiu, irmão? Curtiu? Pra mim, pra mim é uma honra, eu cheguei aqui até nervoso, ah. até gaguejando aí. Mas, cara, Mas ficou muito... tranquilo. Tá? Agora, não, agora ah. tá de boa, agora tô, tá de boaça. Boa. Tá Mas muito obrigado, Deus abençoe o convite, e espero que seja a primeira de muitas aí que eu Amém. possa estar tá vindo aí. Amém. Será? Amém. Vai ser sim. Até semana que vem, gente, inscreva-se no canal, semana que vem tem mais programa, tem mais tempo de qualidade. Tchau!